E aí pessoal, beleza? Olha como tá o clima. Tá chovendo muito mesmo. Chega a tá escuro aqui de tão nublado que tá o céu. A água da cachoeira que desce aumentou muito o nível. Tava muito baixo, agora tá com bastante água. Acho que vai aumentar mais. E tá aqui, eu nem consegui iniciar a fogueira de novo por causa da chuva que não para, e para fazer o almoço logo. Ontem eu consegui fazer a fogueira, eu tirei a casca da lenha, aí eu consegui fazer fogo. Hoje meu facão tá molhando ali na chuva, vou tirar ele dali, enfrentar a chuva agora. Vamos lá. Ah lá, a água. E chega uma lenha, uns pedaços de lenha aqui do lado. Só que a chuva escorre pela rocha, que agora não dá pra vocês verem, mas ela escorre e acaba pingando aqui na barraca. Aí deve ter molhado já a lenha ali. Geralmente quando chove fraco fica protegido, mas depois é só tirar a casca. Olha como é que tá a natureza. Céu bem nublado. Mas o clima tá bom. Tá fresco. Não tá fazendo frio. E agora eu vou esperar essa chuva passar. Tá assim, ela vem, chove com força, depois para. Ou se não parar, ela fica fraca, chovendo fraco e para depois. Mas tá assim já desde ontem. E como essa noite choveu muito, o nível ali da água aumentou bastante. Depois eu vou mostrar pra vocês. Vou parar o vídeo aqui. É isso aí, pessoal. Valeu!